Specials. A new asset that we've been developing. This is the perfect blend of the two most dangerous creatures. Мы из поколения мужчин, выращенных женщинами. Поможет ли другая женщина в решении наших проблем? Minhas criaturas mesozoicas, tudo ok com vocês? Hoje trago mais um vídeo a pedido de um inscrito, sobre um dos dinossauros mais injustiçados e esquecidos da franquia Jurassic Park e Jurassic World, o Metriacritossauro. Mas antes deixem o like e se inscrevam no canal para não perder os próximos vídeos. O Metriacritossauro, que significa lagarto de espinhos moderados, foi um gênero de dinossauro carnívoro, que viveu há 160 milhões de anos atrás no período Jurássico Superior na Inglaterra. Foi descoberto na formação Oxford Clay, perto de Jordans Cliff em Weymouth por W. Parker, e nomeado em 1923 pelo paleontólogo alemão Friedrich Ruene. Ele examinou um espécime denominado de 1J12144, incluindo um quadril incompleto, um osso da perna e parte de uma coluna vertebral, atribuindo a uma nova espécie do gênero Megalosaurus. Então ele nomeou o espécime de Megalosaurus parkeri. No entanto, em 1932, Ruene concluiu que era uma espécie de Altispinax, dinossauro semelhante a um Metriacanthosauro do Cretáceo inferior, e o renomeou como Altispinax parkeri. Mas em 1964, o cientista Alec Walker viu que esses fósseis eram muito diferentes do Altispinax, pois não tinham longas espinhas vertebrais, e renomeou Metriacanthosaurus parkeri. Assim ele deu o nome à família Metriacanthosauridae. Nela havia outros grandes terópodes, como o Sinraptor e o Yanguanossauro. O Metriacritossauro era um terópode de tamanho médio, medindo cerca de 6 a 7 metros de comprimento, 2 metros de altura e 1 tonelada. O Metriacritossauro era um dinossauro planejado para a atração Jurassic Park. Seu genoma estava 71% completo antes de Dennis Nedry desligar a energia do parque e causar o incidente da Isla Nublar. Nedry havia roubado DNA do Metriacanthosauro na lata de Barbasol para entregar a Dodson, mas por conta de um certo Dilophosauro a entrega não foi concluída e a lata se perdeu. Só em 2015 a InGen recriou com sucesso o Metriacanthosauro para o Jurassic World. No site do Jurassic World a cor deles era marrom com listras laranja no corpo e cauda, e listras pretas em seu rosto e verde limão em suas cristas e perto da mandíbula. Eles tinham protopenas nos braços e na coluna vertebral. Mas sua verdadeira aparência no parque é desconhecida. Eles tinham quase o mesmo tamanho que suas contrapartes reais. Os novos clones viveram no Cruzeiro Cretáceo ao nordeste da ilha. Após o incidente da Isla Nublar de 2015, o Metriacritossauro passou a viver livremente, caçando pequenos herbívoros nas densas florestas até ser declarado extinto por causas desconhecidas. Não se sabe se ainda existe algum DNA do Metriacritossauro. O Metriacritossauro deveria aparecer em Jurassic World Reino Ameaçado, onde encurralava Owen junto com um Alossauro e um Carnotauro, mas essa cena infelizmente foi cortada. O Metriacritossauro só aparece nos games como Jurassic World The Game e Jurassic World Evolution 1 e 2. Em Jurassic World Evolution, ele utiliza o mesmo design do site oficial da franquia. O dinossauro aparece também em forma de brinquedos da Mattel. Em uma versão inicial de Jurassic World Terraide, o Metriacritossauro deveria aparecer.
O que eu acho do Metriacanthossauro? Cara, ele é um dino incrível. É, a franquia faz de tudo para não colocar ele nos filmes. Há sempre uma desculpa idiota por trás, mas não inventam desculpas para repetir os mesmos dinossauros. Olha como eles gostam de decepcionar os fãs. Tivemos 5 temporadas de Acampamento Jurássico. É mais um filme, dava para ter encaixado ele de boa. Mas né, acabou que a franquia se rebaixou a gafanhotos e robôs. Tomara que tomem vergonha na cara e botem ele logo nos próximos filmes. E aí, o que acharam do vídeo? Se gostou, deixe o like e se inscrevam no canal para a gente bater a meta de 1000 inscritos. Valeu, falou e fui.